Loja Nova Era Games, o lugar certo para você que está pensando em garantir o seu console ou jogo em mídia digital pelo menor preço. Acesse já o primeiro link na descrição. Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo pra vocês, enfim, um vídeo de PES 2019 aqui no canal, galera. E sim, eu estou com o jogo completo em mãos. Aleluia, né, cara? Porque muitos canais já até trouxeram gameplays, uma estrelada, uma Master League, já trouxeram de tudo de PES 2019. Só que, como eu peguei a mídia digital, basicamente todas as outras pessoas pegaram mídia física. Então eu já estava com CD, já podiam botar pra rodar. E como eu peguei mídia digital, ele só esteve disponível no dia de ontem, às 1h, velho. Então, mano, já deu pra ver, né? Eu botei pra instalar. O tempo que eu tive hábil pra estar gravando e editando não deu pra gravar, porque o jogo ainda não tinha sido instalado. Mas depois já estava muito tarde, não pude estar editando e já postando o vídeo no mesmo dia. Então está saindo hoje, um dia após o lançamento, não tem problema, né, velho? Tenho certeza que vocês vão ver da mesma forma. E hoje iremos sim começar o rumo ao estrelato, galera. Sim, foi, na verdade, eu decidi isso com as pessoas, meus inscritos que eu tenho lá no meu Facebook. Caso você ainda não me adicionou, vai lá e me adiciona, que eu vou estar mais 1000 pessoas somente. Então vai lá correndo e me adiciona, mano. Lá eu decidi com vocês que eu vou trazer um episódio de Rumo ao Estrelato e um vídeo de Master League. E o vídeo que for mais bem engajado, o vídeo que vocês mais derem like, mais der visualização, quer dizer que vocês mais gostaram, né, cara? Então é a série que eu vou continuar aqui no canal. Então pra você que quer que eu comece, que eu continue Rumo ao Estrelato, manda lá no grupo do Facebook, do WhatsApp, manda pros seus amigos. Quanto mais visualizações der, mais pra frente essa série irá, sem dúvida nenhuma, né, cara? Mas bom, acompanhe qualquer série que começar, porque eu vou sim planejar trazer uma série no FIFA e outra no PES. Ou seja, por exemplo, um maestrado no FIFA, um modo carreira no... Não, um maestrado no PES e um modo carreira no FIFA. Então, ou seja, uma série de treinador em um e de jogador em outro. Então eu pretendo fazer desse estilo. Só lembrando, já deixa o seu like, vamos bater a meta de 1000 likes. Também se inscreve no canal para não perder os próximos episódios. Bom, então vamos sim perder tempo, vamos lá começar a nossa série, o nosso primeiro episódio de Rumo ao Estrelato. Aqui estamos nós, vamos deixar aqui no nível... Bom, por enquanto só tenho até o nível estrela liberado, não tenho lenda ainda. Então vamos deixar no nível estrela, 10 minutos, Real Brasileiro, que eu vou começar sim no Campeonato Brasileiro. Então vamos lá iniciar. Jogador original ou jogador existente? É claro que eu vou criar o meu próprio personagem, o Manuel, como vocês já estão acostumados. Escolha a sua nacionalidade, obviamente eu vou ser brasileiro. E agora é o momento que eu vou editar o meu jogador. Eu vou tentar sim criar o mais fiel possível como eu sou na vida real. Como eu não estou com facecam, porque o vídeo tem que sair, eu tô gravando no mesmo dia que ele está saindo, então não dá tempo de editar com facecam. Então vocês não devem saber como é que eu sou, mas eu vou fazer o mais fiel possível de como eu sou, ok, galera? Então já já eu volto com vocês. E bom, galera, estou voltando com vocês, jogador criado. Bom, vou mostrar aqui pra vocês um pouco sobre ele. O nome é Manuel, como vocês já sabem, eu botei esse nome aqui que é um pouco parecido pra pronúncia do narrador. E um pouquinho sobre a minha aparência. Nesses últimos vídeos eu tenho mostrado um pouco mais o rosto, então para uma maioria de vocês já deve saber se está igual ou não. Eu achei que ficou bem legal, cara, não ficou muito igual, porque não tem como fazer muito igual no PES, né, cara? Mas eu achei que ficou bacana, ficou mais ou menos, né, como não tem game face, é uma coisa quase impossível de ficar igual, né, cara? De ficar bem igual, bem semelhante. Mas tá bem bacana, tá legal o rosto, tá mais... Até o cabelo eu tentei fazer mais ou menos como é que é, não ficou tão bacana assim, mas eu acho que dá sim pra levar algum tempo. Depois que eu tiver com um pouco mais calma, eu edito um pouco melhor ele, beleza? E beleza, o movimento aqui eu coloquei, movimento de corrida, beleza, que é o movimento pra cobrança de escanteio.
esse é na cobrança de falta e esse é no pênalti, galera. Só que eu ainda não coloquei nenhuma celebração de gol porque, bom, são 140 comemorações, galera. Então vou precisar de um tempo um pouco melhor para eu ver um pouco mais essas comemorações e escolher duas, ok? Então depois eu vejo um pouco melhor essas comemorações. Beleza, eu botei o pior pé frequência pra utilizar bastante o pé esquerdo, né, cara? Porque pela posição que eu vou escolher é muito importante ter os dois pés, né, cara? E pé direito, como eu sou destro. Então bora lá, vamos prosseguir. Aqui onde iremos escolher a nossa posição e o nosso estilo de jogo, galera. Bom, sinceramente, eu não vou ser um centroavante artilheiro, porque eu acho que é uma coisa que todo mundo escolhe, não, e fica meio clichê, então fica bem repetitivo. Uma coisa que eu gosto muito de jogar, e eu acho que é o meu estilo até na vida real, é esse segundo atacante armador criativo. Porque segundo atacante pega quase todas as posições de ataque e tem essa característica de armador criativo, mano, te dá muitas mais habilidades de drible, de passe, de armar jogadas e até no próprio chute, né? E aí estão nossas características. Over 71 no geral, já começamos com over muito lá em cima, 17 anos de idade, exatamente o que eu tenho atualmente, né, cara? Ou seja, meu personagem está, mano, correspondendo em mim em tudo, porque eu tenho a mesma idade que eu tenho atualmente, né, velho? Altura 1,81, 78 quilos e armador criativo. Bom, beleza, curtindo essas habilidades iniciais, 71 é um over bem alto para iniciar a carreira. E agora eu quero ver qual time que nós iremos iniciar a nossa carreira. Como eu já falei para vocês no começo do vídeo, apesar de todas essas ligas disponíveis, eu vou sim começar pelo Campeonato Brasileiro. Só lembrando que eu ainda não coloquei os options files, então eu quero que vocês me sugiram um aqui nos comentários para eu já colocar pro próximo episódio. Só que como é carreira de jogador e eu vou começar no Brasil onde tá tudo certinho, não interfere muito. Mas vamos lá começar no Campeonato Brasileiro. E nós iniciamos pelo Atlético Paranaense, galera. Sim, nós somos um novo jogador do Atlético Paranaense. E, bom, eu curti a nova equipe, né, cara? Pelo menos pelo PES 2019, né? No caso, tá sendo muita variação entre as equipes. Porque no ano passado, todo mundo que fazia a série de Roma Estrelato começava no Havaí. Então ficava uma coisa muito repetitiva para todos os youtubers. Esse ano, pelo menos, tá variando muito os times. Eu vi muitos poucos canais, já vi alguns, mas muito poucos começarem no Atlético Paranaense. Isso é bem legal. A programação para janeiro, temos a janela de transferência que já se iniciou e fomos contratados pelo Atlético Paranaense, a Champions Cup, onde nós disputaremos o torneio de pré-temporada e também a Copa do Brasil, galera, um mês bem corrido para todos os times, né, cara, teremos o torneio de pré-temporada e a Copa do Brasil esse mês. Olha lá, velho, o Manuel já tem atraído a atenção do mundo do futebol há um tempo, mas agora ele vai jogar nos maiores estádios do mundo. Deixa eu ver... Todos estão esperando para ver como vai ser a reação com o aumento da atenção e das dúvidas com relação a ele, por estar em um time grande. Até tipo, para mim, isso é um time gigante do futebol mundial, mas é um time bem grande, né, cara? Um time bem conhecido por todos nós brasileiros. Então vai ser bem legal. E é a novidade que eu falei para vocês, que agora teremos essa nova animação, essa nova cutscene no noticiário esportivo que temos presente no modo. Isso é muito foda. Bom, antes de entrar na partida contra o Corinthians, vamos dar uma explorada aqui no modo e ver um pouco mais do que tem nele. Bom, temos aqui meus dados, posição preferida, histórico da carreira, número preferido e o treino. Bom, deixa eu ver como é que tá funcionando esse treino. É, sim, a mesma coisa dos pés anteriores, achei que teria alguma novidade, mas aparentemente nada. Então eu vou arrumar aqui certinho e já eu volto. Bom, galera, eu vou deixar assim, 4 em chute, 3 em passe, 3 em drible, 2 em defesa, velocidade 4, 3 em físico, não, vou tirar um de defesa mais, vou colocar em físico e resistência. Não tem porque muito treinar defesa, porque eu sou um jogador de ataque, então, né... Vamos lá, aqui treino de... Olha, aqui não poderemos aprender uma nova posição, velho. Qual vai ser a nova posição? Bom, vamos ser meio atacante. É a posição que eu quero aprender, né, galera? Sim, aparentemente temos que tirar um daqui pra colocar aqui. Então eu não vou fazer isso agora, né? Vamos manter como nós estamos. Aqui também temos a opção de número preferido, onde vamos escolher o nosso novo número e já estamos como camisa 9. Se bem que temos muitas boas opções, velho, pra escolher já de entrada. Será que eles disponibilizam a camisa 10 pra mim? Mesmo eu sendo novo, né, cara? Eu tô já chegando com status lá em cima, né, velho? Então eu já vou sim arriscar, ver se eu tô com moral com o treinador, pra ver se ele me oferece essa camisa 10 que vai ser insano. Pra minha característica, né, cara? Vai se adequar certinho. E pelo que me parece, né, cara, todo mundo aqui gosta de escolher número alto. Olha isso, 40, 30, então... Vamos escolher a 10, né, cara? Já que não interessa ninguém da nossa equipe. Vamos ver se o nosso treinador vai conceder essa camisa pra nós, que vai ser muito melhor. Ó, temos isso daqui de posição preferida, velho. Um de nós... Olha... Isso aqui é interessante, cara, não tinha no ano passado, porque o treinador sempre me escalava nos times errados, não, nas posições erradas, que eu não gostava de jogar, então agora podemos fazer o pedido pra ele nos escalar nas posições certas, isso é muito insano.
Você está entre os titulares hoje, deu o seu melhor e boa sorte. Chegamos com moral, cara. Olha lá, além de, né, já começarmos a nossa estreia como titular, já conseguimos sim a camisa 10 para nós utilizarmos. E vamos jogar pela Champions Cup contra a equipe do Corinthians. Que jogo complicado. Vamos fazer aqui, né, galera? Esse único jogo aqui. O Manuel já está ali com a camisa 10 já. Vamos ver a posição que eu estou e... Olha eu lá, galera, eu estou jogando de segundo atacante, quase um ponta direita, né, velho? Olha essa formação do treinador, bem ousada, né? Formação bem ofensiva com três zagueiros. Espero que dê certo, espero que a equipe contribua comigo. O ataque da nossa equipe é bem forte, a defesa é bem mais ou menos, né, cara? O nosso goleiro aqui é bem fraco, sendo que tem um goleiro muito bom no banco, né, cara? Jogadores bons de reserva, não entendo por que, que o PES faz isso, né, velho? Deixando os melhores jogadores no banco. Mas ok, é torneio de pré-temporada, então vai ver que ele está testando sim, tentando testar os jogadores. Então bora lá, vamos rolar a bola, os uniformes estão ok. É, tá ok, galera, depois eu quero saber uma câmera que vocês querem que eu jogue, tá? Vou testar aqui algumas câmeras, mas eu quero que vocês deixem aqui nos comentários qual é da sua preferência. Qual pra você fica melhor, pra ficar mais bonito visualmente no vídeo. É um torneio relativamente novo e que muita gente ainda não conhece, com jogos nos Estados Unidos e na Ásia. E as duas equipes entrando em campo, vai rolar a bola para Corinthians e Atlético Paranaense, galera. Que jogaço teremos aqui hoje. Aparentemente o jogo não está muito atualizado, porque eu já vi o Balbuena ali. O Balbuena já está no West Ham já faz um tempo, né, Konami? Bom, isso daí não interfere muito, né, cara, porque... A carreira de jogador não interfere muito o jogo estar 100% atualizado, porque não faz muita diferença, né, cara? Mais pra Master League mesmo, porque é os jogadores que eu vou contratar, então tem... Ó, até o Rodriguinho tá aí, cara. O Rodriguinho que tá no Egito agora. Mas é isso, galera. Se eu for fazer a gravar a Master League, eu vou esperar assim o jogo dar mais uma atualizada, pra ficar bem mais legal, porque jogar Master League nesse... Com esses elencos desatualizados não fica muito bacana, né, cara? Eu não sei como é que tá os elencos europeus, que eu não vi ainda, mas aparentemente os brasileiros não estão muito legais. Deixa eu ver... Beleza, tem o Roger ali já, Balbuena ali, Rodriguinho, Maicon até ali também, que já foi vendido faz tempo. Mas vamos lá, galera, vai rolar a bola aqui pela nossa estreia como profissional e nossa estreia também na Champions Cup. Eu não sei como é que é o formato desse torneio, se já é por eliminatórias ou é na fase de grupos, mas vamos fazer o nosso futebol e buscar a vitória da mesma forma. Manuel já chega com muita moral, já pegando a camisa 10 lá pela ponta direita. Aí tá aí o garoto promessa, né? Tite sem dúvida que já tá de olho, né, velho? E bola rolando, galera. Vamos lá para os primeiros 45 minutos. Tirando aí, time. Ah, a bola sobrando na frente! Gol! É do Corinthians! Infelizmente, eu falei, cara, nossa defesa é fraca demais, mano. Da hora que nossa defesa é fraca, o goleiro é fraco e o treinador vai com três zagueiros, mano. Três zagueiros, velho. Não vai dar certo, mano. No primeiro ataque deles, no contra-ataque, na verdade. A bola sobrando ali, bela jogada, bela triangulação. E, mano, nossa. Olha a bola na frente, Romero. Vamos ver o que, que ele faz, atrasou, mano, fecha, fecha time, não deixa. Olha lá, virou o Rodriguinho. Cara, até agora não vimos Manuelba no jogo, porque tá tomando uma pressão absurda a equipe do Atlético Paranaense. Eu também recebo a bola. Ah, mano, para de rapar, você é sempre ele, cara, é o mesmo jogador, eu acho. Mas olha lá, o goleiro faz a defesa. Ah, mano, esse time tá errando muito, cara. Tá errando muito mesmo, vamos lá, cara, vamos tentar, vamos tentar. Vamos aqui, nós mesmos. Ah, mano, pelo amor de Deus, também. Lá vem o Corinthians, Rodriguinho. Tocou do lado, olha o cruzamento rasteiro, voltou! Eu não acredito. Ah, cara, tá zoado demais, mano, pelo amor de Deus. Velho, começando já com o pé esquerdo ao máximo, né, cara? Olha isso, velho, mano, nosso time tá muito, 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 muito ruim mesmo, velho. Não sei o que tá acontecendo, mano. Olha isso. Mano, eu vou ter que pegar e tomar, pegar a responsabilidade pra tentar, quem sabe, empatar o jogo, velho. Porque tá numa situação muito feia nossos jogadores. Bora, consegui roubar a bola. Isso, limpei bem. Agora bate pro gol! Cássio faz a defesa. Mano, o Elba já pega ali no primeiro lance, já quase faz um belo gol. Ainda tem ataque. Isso. Devolve. Mano, o Manoel já vai mostrando suas credenciais, mas o resto do time não colabora, né, cara? Não colabora, mano. Agora faz o cruzamento pra área. Cruzamento rasteiro com a perna. Ah, não devia ter chutado de primeira, velho. Caramba, mano.
Segundo chute é o gol de Manuel. O Carlos já tá ficando preocupado, velho. Porque tamo levando perigo. Mano, tão deixando nós gostar do jogo. Ah, bora, time. Reage, velho. Olha mais um aí. Olha o rebote. Ó, sorte que ele errou, cara. Porque é sempre essa jogada. Mano, se o treinador for muito esperto agora, ele tira isso, cara. Porque, velho, três zagueiros não está funcionando. Tá marcando muito mal, cara, o nosso time. Tá marcando muito mal as jogadas, os rebotes. Não tá conseguindo tirar nada. 5 chutes ao gol deles, 2 nossos. Bom, por enquanto o Corinthians vai dominando o jogo com 63% da posse de bola. Mas vamos lá, velho. Se tem todo o segundo tempo pra mudar esse cenário, velho, time. Vamos lá. Bola rolando no segundo tempo e vamos pra cima, Atlético Paranaense. Boa. Bela jogada. Isso! Ah, mano, aquele adiantou demais na jogada, mano. Porque eu dei 2 cortes maravilhosos. Cara, o Corinthians tá tocando muito, velho. Tô deixando o tempo passar, mano. Bora, bora. Isso, belo passe. Ah, velho, que merda que foi isso, mano, Elba. Pelo amor de Deus. Já errou no domínio. Bora, time, vamos lá, mano. Olha aqui passando pelo meio. Isso! Bora! Bate cruzado! Falta habilidade para o meu jogador, mano. Porque agora... era muita oportunidade do primeiro gol, velho. Que ó, os toques, pelo menos eu já sou o destaque aqui da minha equipe. Agora a jogada, agora é a vez do Corinthians, vim pro ataque. Olha a bola na frente! Cara, nossa zaga é muito fraco, velho. É muito, muito, muito fraco mesmo. Eles não ganharam um lance, velho. Vamos lá agora. Agora é com o Manuel. Mano, peguei o jeito do Maestrelato já, cara. Não tá dando, velho. Esse time tá jogando muito mal, velho. Vocês não fazem ideia. Vamos lá, vamos tentar. Agora aqui é a nossa vez. Isso! Abriu, abriu! Ah, não, que demora, velho. Que demora. Vai, pega a bola aí. Isso, vamos tentar um contra-ataque agora. Contra-ataque fulminante, manda. Vira a bola. Isso. Isso, é pra passar agora. Mano, chega, por favor. Chega primeiro na bola. Ah, não, não vai chegar, né, cara? Cara, Atlético Paranaense, não sei, velho. Não sei, é um time muito fraco, mano. Vai acabar o jogo. Bom, eu fui o que mais finalizei no jogo todo da minha equipe, velho. Foi o que mais joguei, mais ou menos. Mas, tipo, eu também não joguei bem, sabe? Porque a equipe não ajudou. Mas é isso, 2-0 pro Corinthians, perdemos já na estreia, 2 gols já nos primeiros 30 minutos. O resto só foi administrar o placar, né? Olha que da hora. Isso eu não tinha visto, velho. Um novo toque quando os jogadores vencem. Mano, que da hora, velho. Eu vi sim que tem algumas novas animações no pós-jogo. Mas essa eu já achei bem legal também. Vamos dar uma olhada na nossa pontuação dessa partida. Não foi tão boa assim, com certeza. Bom, tiramos um 6, velho. Pelo amor de Deus, somos na média dos restos dos jogadores, até melhor, né? Mas é isso, galera. Vamos lá. O Palmeiras ganhou de 4-0 do Santos. O nosso grupo só tem brasileiro, pelo jeito. Sim, é de grupo, cara. É de grupo. Todos se enfrentam. E é claro que vai ser difícil nós conseguirmos nos classificar ao nosso grupo. Palmeiras, Corinthians e Santos. Super simples, né, galera? Mas, de qualquer forma, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido esse primeiro episódio queiram mais de Rumo à Estrada, que tudo der certo. Ainda essa semana eu trago mais alguns episódios. Deixe seu like aqui no vídeo, que seu like está sempre me ajudando, né, cara? E mostra que vocês curtiram. Não esqueça de se inscrever no canal. Eu fico por aqui, galera. Até a próxima. E falou!